Estamos começando mais um programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, mês de setembro, mês da Bíblia, mês em que nós refletimos, tanto na liturgia como na nossa vida do dia a dia, sobre a Palavra de Deus. E, portanto, no tema de hoje do nosso programa Questão de Fé, queremos justamente falar sobre uma das grandes modalidades com as quais nós podemos entrar em contato direto com a Palavra de Deus, que é a Lectio Divina. E nós estamos então aqui com a irmã Ângela Tutas. Irmã Ângela, seja bem-vinda ao nosso programa. Muito obrigada, padre. E nesse mês de setembro, então, no tema do nosso programa, a prática da Lectio Divina na experiência dos padres da igreja. Claro que nós iremos dizer um pouco, né, sobre o que é a Lectio Divina, sobre os padres da igreja. A senhora que foi, é doutora em ciências eclesiásticas orientais, né, com a patrística, e pode nos dizer então justamente a sua especialidade é como essa palavra de Deus ela foi sendo vivida, sentida, refletida nos primeiros séculos da igreja. Mas antes de tudo, para aqueles que nos assistem, o que é Lectio Divina? O que significa essa Lectio Divina? Ah, padre, a Lectio Divina é um método de oração com a palavra de Deus, que exige a experiência de uns degraus. Então, se exige antes de tudo o silêncio, o clima do silêncio, depois a leitura atenta, a interiorização da palavra, a meditação. Os padres falam da ruminação da palavra. Então, a tal ponto que essa palavra, como no coração da Virgem Maria, possa se encarnar. E será essa leitura que depois levará o praticante ao nível da contemplação, que para os padres da igreja, a contemplação era a finalidade da teologia. Então, a pessoa que vai rezar a palavra de Deus, pouco a pouco, será levada a um conhecimento profundo de Deus. E assim, depois, na atuação da igreja, terá a sua repercussão. Então, significa que Lectio Divina, que vem do latim, leitura, Lectio, né? Divina da palavra, é uma modalidade pela qual, então, eu, quando estou em contato com a palavra de Deus, dela eu posso tirar alguma coisa, com posso certeza meditar alguma coisa e trazer alguma coisa para a minha vida também. Com certeza, a palavra de Deus é o critério de discernimento nas nossas ações e também o guia. Praticamente será essa palavra que vai agir através de nós, na medida na qual nós permitimos, porque podemos também nos aproximar da meditação, do texto sagrado, é que o coração não seja aberto, não seja pronto. Então, a palavra não pode penetrar. Para os padres da igreja, a palavra era algo que desafiava eles. Santo Antônio do Deserto, ele entrou numa igreja, ele escutou a proclamação do Evangelho. Se queres ser perfeito, vá, vende tudo, vem e segue-me. E essa mensagem praticamente colocou ele numa crise interior, que de fato aconteceu com a conversão, tanto que ele abandonou o mundo, abandonou tudo e foi para o deserto. Então, a palavra de Deus deve ser algo que nos desafia. Se não nos desafia, significa que o nosso coração precisa de conversão. E a senhora fala de padres da igreja, falávamos que essa prática da experiência, a prática, né, da Lectio Divina na experiência dos padres, porém, padres, nós entendemos hoje, padre André, padre da minha paróquia, né, padre lá da minha comunidade, mas o que nós entendemos como padres da igreja quando fala, como a senhora fala, padres da igreja, quem são? Quando eu falo da Lectio Divina na experiência, na vida dos padres da igreja, eu me refiro àqueles padres que seguiram logo depois dos discípulos de Jesus. Então, do primeiro século até oitavo século. É que esses padres da igreja, que foram escritores eclesiásticos, e alguns foram bispos, mas podiam até não ser padres, não exercer o ministério de padre, mas pela doutrina que eles elaboraram, pelos seus escritos, pelo valor que
que eles deram à teologia que se elaborou durante esses séculos, eles são considerados como grandes padres da Igreja. Então, quando falo dos padres da Igreja, me refiro a esses padres. Claro que os padres atuais, como o padre André, como outros padres que hoje agem dentro da Igreja, eles têm como referência o exemplo e o testemunho desses padres. E acho que para cada um dos padres atuais, os primeiros padres da Igreja ficam como fonte de inspiração na sua atuação no ministério presbiteral. E é interessante também porque a própria palavra padre, padre hoje vem do latim também, pater, né? Exato. Que no início dos séculos da Igreja, pater significava aquele que ensinava, aquele que instruía. E por isso, então, também era referência numa comunidade, né? Com como certeza. Justamente os bispos, alguns deles foram bispos, outros eclesiásticos. E então, é interessante que a palavra padre tem ligação com ensinamento. Ensinamento de que coisa? Justamente da palavra de Deus. E daí, então, essa experiência da qual os padres, então, né, do primeiro ou oitavo século, nos ensinam muito. E... Irmã Ângela, como se nós voltássemos no tempo, né? Assim, hoje nós sabemos, pegamos a Bíblia, lemos um trecho dela, fazemos uma lexio, né? Uma leitura divina da palavra. Porém, como isso era feito nos primeiros séculos da Igreja, quando de repente talvez não se tinha nem aquilo que nós temos hoje, ou seja, não temos o conhecimento temos o conhecimento da catequese, por exemplo. Hoje nós nascemos cristãos, naquela época não nascia cristão. Exato. Nasceram-se judeus que depois, ouvindo falar de Jesus Cristo, então se convertiam. Ou então, escutavam a mensagem de Jesus e aquelas pessoas se sentiram tocadas por essa mensagem e acabaram então se convertendo ao cristianismo. Como a senhora poderia nos sintetizar, nos descrever essa prática, então, da palavra de Deus e da vivência dela naqueles primeiros séculos? Nós sabemos que, no início, houve a pregação através da tradição oral. Os discípulos de Jesus se preocuparam em transmitir os ensinamentos, os fatos e tudo aquilo que foi revelado por Jesus. Então, esse cuidado em transmitir esses ensinamentos depois se passaram aos sucessores. Como se fazia a prática da Lectio Divina? A prática da Lectio Divina tinha como objeto não os comentários que nós temos hoje. Hoje, se um padre quer preparar uma homilia, ele pode ir atrás de comentários, o que um diz, mas no início tinha a palavra, então a pureza da palavra, a pureza do contato com a palavra de Deus, e assim era que se fazia a elaboração do pensamento teológico. Os padres da Igreja tinham numa das mãos a Sagrada Escritura e na outra a caneta para fazer a elaboração daquilo que a palavra ensinava. Então, para eles, era um contato direto com a palavra. E, de fato, era essa palavra, era importante que eles sintonizassem com aquilo que o Espírito falava através, porque a palavra era algo viva. Então, o contato com a palavra era o contato com a pessoa de Jesus Cristo. Era uma experiência. Aquilo que Jesus vivia se repetia na vida dos padres. Tanto que nos primeiros dois séculos, o fenômeno do martírio praticamente é algo que dá continuidade àquilo que é o mistério pascal de Jesus Cristo. Se for para lembrar Santo Inácio, como ele desejava o martírio, os romanos queriam impedi-lo, mas ele pediu, através de uma carta, de não ser impedido. Por quê? Porque, para ele, o martírio era um meio para se alcançar a união com Cristo. E essa
meditação da palavra de Deus foi importante porque assim os padres elaboraram a profissão da fé através dos grandes concílios. E temos 8 concílios através dos quais os padres tinham que defender diante das várias heresias e vários ensinamentos errados que surgiam nos primeiros séculos. Eles se preocuparam com a elaboração da doutrina da fé, em que nós, como cristãos, temos que acreditar como verdade. Até porque as heresias elas nascem justamente de uma má interpretação da palavra de Deus. Talvez isso é um risco que nós podemos correr hoje. Ou seja, as heresias nascem, para quem nos assiste em casa, por exemplo, heresias, a gente está acostumado a escutar esta palavra heresia, de fato, como alguma coisa assim contrária à fé, ou então alguma palavra mal colocada, uma blasfêmia e assim por diante. Quando do grego, heresia é separação. Exato. Então, significa justamente que existiam pessoas que liam a palavra de Deus, porém não se adequavam à comunidade apostólica, ao ensinamento apostólico naquela época. Hoje também nós podemos ver esse tipo de situação. Porque hoje pode acontecer que as pessoas em casa possam pegar a Sagrada Escritura, fazer a meditação, e até nos grupos. Pode acontecer esse risco de não ter o confronto com o que a Igreja nos fala a respeito desse texto. A nossa compreensão está na linha do que a Igreja nos ensina, porque se a compreensão de um texto sagrado me leva fora da comunhão com a Igreja, então quem é o pai da separação? Nós sabemos que é o inimigo. Quem é o pai que divide a comunidade? Então, se é uma autêntica compreensão da palavra de Deus, essa deve me levar a uma comunhão, porque para os padres da Igreja, essa compreensão da palavra de Deus, a compreensão profunda do significado, levava eles a uma busca. Buscavam com humildade a ligação com a tradição e com os mestres anteriores. Por quê? Porque nós não somos os primeiros que estamos fazendo essa experiência, mas antes de nós, outras pessoas já trilharam esse caminho. Então, é muito bom hoje o Espírito, claro que ilumina o estudo, a meditação, a contemplação, mas essa contemplação deve me aproximar e deve fazer de modo que o carisma que vai surgir deve ser colocado a serviço da Igreja. Então, não é um carisma que me leva fora. Por quê? Porque os carismas, nós sabemos, se surgem novos carismas na Igreja, eles são integrados e são a serviço da comunidade e para o bem da sociedade e do mundo no qual nós atuamos. Então, a lectio divina para os padres era o critério para a atuação. E tanto que eles viviam num grande mundo de transformação, do mundo pagão para o mundo cristão. Os desafios que nós temos hoje não são diferentes do que eles tiveram, porque se hoje nós vivemos num mundo secularizado, imaginem os padres que do paganismo tinham que se aderir àquilo que era o cristianismo, tinham que fazer com que os judeus, os fariseus, o grande desafio da conversão nos primeiros séculos. Na verdade, seria tentar convencer de que a mensagem de Jesus Cristo era uma mensagem plena, né? Diante de tantas propostas que naquela época existiam, o judaísmo, o paganismo, o cristianismo, eu digo um convencimento, não como nós entendemos hoje, talvez negativo, quase como um proselitismo, né? Ou seja, mas uma tentativa de convencimento, não pela pregação, mas sobretudo com a vida, daí vem com o martírio, com o testemunho, né? E tantas outras coisas. E dessa forma, então, você
que está nos acompanhando pela nossa TV Nazaré, na questão de fé. Estamos falando sobre a experiência da Lexio Divina nos padres da igreja. Falávamos sobre o que é o Lexio Divina, como a leitura da palavra de Deus foi sendo feita e o que ela contribuiu muito para a igreja nos 8 primeiros séculos. E assim, então, nós continuaremos nesta conversa com a irmã Ângela, falando um pouco sobre a Sagrada Escritura também para os nossos dias de hoje. Voltaremos logo mais com o programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé, falando sobre a prática da Lexio Divina na experiência dos padres da igreja, neste mês de setembro, mês onde nós refletimos sobre a Bíblia e a Palavra de Deus. E falávamos sobre o papel da Sagrada Escritura, o papel da Bíblia nos primeiros séculos, nos primeiros tempos da igreja, que foi e sempre ainda é hoje de fundamental importância para a elaboração e construção da teologia, e da qual nós podemos tirar também uma mensagem e um direcionamento para a nossa vida espiritual. E nós estamos aqui com a irmã Ângela, que está nos ajudando a refletir um pouco sobre a importância justamente dessa prática de uma leitura chamada leitura divina da palavra, o Lexio Divina. E a senhora nos ajudava a compreender o quanto que a palavra de Deus foi muito importante na sua transmissão, né, até chegar justamente na escrita. Hoje, o que ela ajudou a elaborar no que nós conhecemos hoje como doutrina cristã, os padres que de um lado tinham a Sagrada Escritura, do outro a caneta, né? É. Anacronicamente, que naquela época, né, a gente tinha outras modalidades de escrita, né, que hoje nós compreendemos hoje, como caneta. Hoje temos computador. Compreendemos como hoje temos computador. E, irmã Ângela, é claro, os padres da igreja depois, eles transmitiram a fé cristã. Porém, o que é interessante é que o Evangelho, a Sagrada Escritura, é revelação da Palavra de Deus, né? É revelação da própria identidade de Deus na experiência do povo. Porém, nós sabemos que essa revelação, ela cessa. Ela cessa com o último apóstolo que morre, né? Justamente o último apóstolo, quando ele morre, ele então não se acrescenta mais nada da Sagrada Escritura. É aquilo que nós temos, que depois a igreja aprovou nos cânones que nós conhecemos hoje. E daí então se começa uma outra coisa que nós chamamos na teologia de tradição, né? Tradição. Da revelação, então, passamos à tradição. O que é essa tradição da igreja? A tradição da igreja é um modo de interpretar a Sagrada Escritura de acordo com aquele que é o significado correto. E para nós entendermos o que é a tradição, eu vou trazer assim como um exemplo alguns padres. Nos padres apostólicos nós temos a carta de Barnabé. Essa carta de Barnabé é tão importante para nós hoje, porque ela nos leva a um conhecimento de como se deu a interpretação da palavra de Deus. Ela apresenta várias temáticas, e entre quais, quando fala da interpretação da palavra de Deus, ela nos ensina uma interpretação não só histórica, não só literal, mas também uma interpretação mística, alegórica, ou seja, tipológica. Então, em todo o Antigo Testamento, esse método de interpretação, que é um método exegético, nos faz descobrir que há imagens, há tipologias, e tudo é voltado para a vinda de Jesus. Tanto que todas as profecias, depois, se realizarão com Jesus. Não só essa carta nos ajuda a entender o Antigo Testamento à luz da encarnação, da vinda de Jesus, mas temos o grande defensor da tradição, que é Santo Ireneu. Hoje nós temos um tratado importantíssimo, que é Contra as Heresias. Ele apresenta uma lista dos bispos desde o primeiro bispo, que foi consagrado pelo último apóstolo,
até a época dele. Então, nós temos a lista dos bispos. E para nós sabermos aonde está a verdadeira igreja, quem é o critério que nos ajuda em saber onde está a verdadeira igreja? Ali onde está Pedro, ali onde está o Papa hoje. Então, a tradição é esse magistério que se preocupa com a transmissão daquilo que é o patrimônio da fé que nós, como cristãs, temos herdado dos primeiros padres que elaboraram esse patrimônio de fé. E que hoje não pode ser outro que em benefício, pode nos trazer muitos benefícios. Então, é a serviço do crescimento na nossa vida espiritual, é a serviço do crescimento no conhecimento profundo de Deus. E não somente esse conhecimento da tradição nos dá uma garantia na nossa atuação hoje dentro da igreja. Não conhecer a tradição é como não conhecer os nossos antepassados. Então, eu nasci numa família e, de repente, eu quero ir caminhar sozinha sem me importar de eu conhecer quem foi o meu avô, quem foi o meu bisavô. Então, o que eles tiveram como valores, como princípios de vida moral, de vida cristã. Então, a tradição é, podemos dizer, é esse magistério que nós temos hoje dentro da igreja, a qual esse magistério nos remete àquilo que é a doutrina, que é o patrimônio da igreja desde os primórdios e que até hoje fica como uma luz. E a respeito disso, temos o exemplo do Papa Bento XVI, porque em 2005, quando ele escreveu uma carta a todos os especialistas na Sagrada Escritura, ele fez um convite para que esse método da Lectio Divina seja retomado até nos estudos acadêmicos, porque esse método herdado dos padres da igreja, sobretudo do grande Orígenes e outros, da Escola de Alexandria, Escola de Antioquia. Então, esse método hoje pode trazer uma nova primavera espiritual para a igreja. E esse método da prática da Lectio Divina foi adotado em Roma, em algumas das universidades, e está dando muitos frutos. Então, a tradição, o que é? É procurar estar em sintonia com aquilo que outros já tiveram como conhecimento e como experiência. Então, significa quando nós temos então a palavra de Deus diante de nós, tiramos uma mensagem, ou seja, algo que Deus nos interpela, algo que Deus nos fala, e a partir daí, então, nós conservamos aquilo que Deus fala no coração da gente, que é aquilo que a igreja, então, ao longo desse tempo foi fazendo, ou seja, ela foi conservando e foi nos transmitindo aquilo que os apóstolos nos disseram? Com certeza. Aquilo que nós estamos experimentando hoje, nós podemos encontrar uma confirmação naquilo que os nossos antepassados já experimentaram. Agora, que essa mensagem da palavra de Deus possa tomar uma forma diferente, não aquela forma como, por exemplo, a vida, dou um exemplo, a vida monástica. Hoje, não é que nós temos que, fazendo a prática da Lectio Divina, retornar àquela forma, mas nós temos que ter o espírito, então retornar àquele espírito que animava a vida dos monges nos primeiros séculos. Hoje, a vida monástica, quanto prioriza esse método da Lectio Divina, tanto que quando eu comecei os meus estudos teológicos em Roma, eu fiquei insatisfeita dos estudos que eu
do primeiro ano de teologia. Mas depois eu descobri o porquê desta insatisfação. Porque não era suficiente só o estudo intelectual, só ler os livros, e mais conhecer o que um autor escreveu. Mas teologia, para mim, era também experiência. Tanto que quando eu descobri a Lectio Divina, esse método da Lectio Divina foi fundamental para depois continuar os estudos de teologia. E assim, posso dizer que não só estudo dos livros ou dos cursos dos professores, mas a experiência da Lectio Divina, que depois isso se dá com a ajuda de um pai espiritual, com a ajuda de alguém que já tem experiência, e esse pai espiritual te orienta, te indica os obstáculos. E até hoje eu guardo meus escritos, porque o pai espiritual me cobrava de fazer a Lectio Divina sobre o Evangelho de João. Uhum. Então, esse evangelho, de fato, é um evangelho que nos leva àquilo que é a teologia. Por quê? Porque através da contemplação que você se torna teólogo. Então, hoje acho que o papel do teólogo é também esse retorno a esse tipo de prática da Lectio Divina, porque pode só trazer acréscimo e enriquecer aquilo que depois, como conhecimento, ele pode encontrar nos livros. Mas aquilo que nós, através da Lectio Divina, experimentamos, a tradição da Igreja nos confirma, ela nos dá uma garantia. E assim, nós, tendo essa garantia, sabemos que é algo, reconhecemos que é uma ação do Espírito Santo dentro do nosso coração, que é uma ação de Deus dentro da nossa vida e nos acontecimentos, nas nossas experiências. Nós já temos a capacidade de discernir esse agir de Deus na nossa vida. E de fato, reconhecemos que todos os acontecimentos não são por acaso, mas é porque são fruto de uma meditação e de um envolvimento. Então, nós somos envolvidos naquilo que a palavra de Deus quer realizar. Por quê? Porque nenhuma palavra voltará sem cumprir aquilo que é a finalidade pela qual ela foi enviada. Então, é um risco hoje, por exemplo, nós lermos a palavra de Deus somente com a razão, somente como estudo? É um risco se ela não for colocada também como momento de oração, porque a palavra tem que ser lida, meditada, interiorizada e rezada. Por isso, é preciso dedicar um tempo, fazendo referência à experiência que eu tive em Roma durante os estudos teológicos. O padre espiritual, ele me cobrava diariamente uma hora dedicar ao método da Lectio, a esse momento da Lectio Divina. E quando chegávamos, assim, os momentos de prova, porque tínhamos muitas disciplinas não, para enfrentar, então a minha tentação era de diminuir o tempo ou até de deixar do lado, de não fazer a Lectio Divina nesse período de 2 semanas ou 1 mês de prova. Ele percebeu essa tentação, ele diz: não, você não vai deixar de fazer a Lectio Divina diariamente. Prefiro que você não tire 10, mas tire 9, se isso tu achas que vai perder o tempo. Mas esse 9 que você tira na prova, fazendo todos os dias a prática da Lectio Divina, vai ser para mim 2 vezes 9. 2 vezes 9. Então, mas eu não deixei a Lectio Divina. Quer dizer, significa que diante das dificuldades, muitas vezes, que nós nos encontramos, isso, de poder ler a Palavra de Deus, nós não podemos deixá-la como segundo plano na vida nossa. Não, a prioridade. É, hoje, de fato, nós vivemos a Palavra de Deus, mas temos tantas coisas que o perigo é justamente, primeiro,
pelo que a senhora falava, ler a palavra de Deus como uma simples intelectualidade, um simples objeto de estudo, tá? E desse objeto de estudo, então, de repente, muitas coisas nós não entendemos, porque no Antigo Testamento você lê narrações de guerras, de batalhas, por exemplo, sem entender, meu Deus, como isso poderia acontecer, como pode estar contido na tua palavra, tá? Depois, o outro perigo é esse. Então, aquilo que eu não entendo da palavra, eu deixo à parte e procuro só o que me interessa, talvez. Porém, procurando só o que interessa, talvez nós não saibamos ler a palavra no seu contexto, ou seja, naquilo que, na verdade, tudo que está escrito ali é inspirado por Deus. E, portanto, o que Deus quis dizer naquela narração? O que Deus quis dizer naquela história? O que Deus quis dizer naquela parábola? O que Ele quis dizer mandando seu Filho Jesus Cristo e tudo aquilo que Ele fez, hein, por cada um de nós? Para os padres da igreja, quando nós estamos diante de um texto obscuro que não compreendemos, eles nos ensinam que nós temos que abrir o coração e pedir o dom da conversão, porque é o coração que tem que se converter. Então, pedir esse dom, porque muitas passagens da Sagrada Escritura não podem ser lidas tendo só uma compreensão histórica ou literal. Além dessa interpretação, dessa compreensão, há uma compreensão alegórica, quer dizer, no semente há algo que não é aquele significado que a letra quer dizer. Que talvez a gente pode falar justamente isso já quando falamos da leitura divina, né? Então, seja, para você que está nos acompanhando, meu irmão, minha irmã, no nosso programa Questão de Fé, falávamos da transmissão, da tradição da igreja, naquilo que é a palavra de Deus, por meio da experiência da leitura divina nos padres da igreja. E no próximo bloco nós iremos falar sobre como hoje nós podemos viver isso, ou seja, essa leitura divina da palavra de Deus, naquilo que a irmã Ângela acabava de nos dizer, sobre o modo pelo qual nós podemos entrar em contato, como afrontar um texto difícil da Sagrada Escritura, não descartando, mas também trazendo como mensagem de Deus para a vida de cada um de nós. Voltaremos daqui a pouco com o programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, falando neste mês de setembro, mês em que nós dedicamos a Palavra de Deus, sobre como a Palavra de Deus pode ser presente hoje na vida de cada um de nós e como podemos sempre vivê-la no nosso dia a dia. Falando da experiência da Lexio Divina nos padres da igreja, prática da Lexio Divina na experiência dos padres da igreja. E estamos aqui com a irmã Ângela, que está nos ajudando a poder refletir um pouco sobre história. Passamos desde a história de como a palavra de Deus ela surge da experiência oral para a experiência escrita, depois da tradição, que é justamente a conservação daquilo que os apóstolos ensinaram, e do qual temos como uma grande responsabilidade hoje conservar aquilo que nós sempre tivemos na palavra de Deus. E como é que hoje nós podemos viver isso na vida de cada um de nós? Essa palavra que, escrita há mais de 2000 anos atrás, com toda a riqueza histórica e cultural na qual ela foi sempre passando ao longo dos anos, ao longo dos séculos, ela ainda permanece até hoje. E, portanto, me encontro com esse texto da Palavra de Deus, não é? Esse texto da Palavra de Deus. E, com certeza, encontrar-se com esse texto da Palavra é justamente aquilo que nós chamamos de Lexio Divina, que tem uma metodologia, né, irmã Ângela? Então, exato. Como é que é feito? Eu, quando, por exemplo, ok, estou diante da Bíblia, o que eu faço agora, primeiramente? Vou dizer assim, começando com uma frase que Santo Cipriano dizia. Ele dizia assim: a ignorância da Sagrada Escritura é ignorância de Cristo. Então, antes de tudo, a prática da Lexio Divina deve me levar a essa experiência de encontro com Cristo. Se eu tenho essa consciência, como é que eu faço para me encontrar com uma pessoa como Cristo? Quando nós nos preparamos para ir encontrar uma pessoa que é para nós especial, então, antes de tudo, nós pensamos,
nos preparamos. Então, a prática da Lectio Divina, sendo esse encontro com a pessoa de Cristo para um conhecimento íntimo, profundo, exige algumas atitudes. E a primeira dessas atitudes é que a pessoa procure um lugar, procure um tempo. Dedique um tempo todos os dias. Mas esse tempo não pode ser o tempo, essa hora dedicada à Lectio Divina não pode ser depois de um dia de trabalho, que aconteceram muitas coisas, a pessoa já está cansada. Então, o primeiro momento, é o melhor momento para a prática da Lectio Divina, seria de manhã cedo, decidir acordar uma hora antes. Pode ser que, mas eu não tenho uma hora. Mas se você acha que essa experiência é fundamental na tua vida, e que Cristo é a prioridade, então você vai achar uma hora. A primeira maneira, assim, para se preparar é pensar como é que nós nos preparamos quando queremos uma coisa que é importante para nós. Assim então, também. E talvez nessa vida frenética que nós temos hoje, de fato, o acordo mora mais cedo, então no final do dia, acho que cada um de fato tenha o seu ritmo no qual pode. Só que o importante realmente é dedicar um tempo tranquilo. O mais tranquilo que a pessoa tem no dia. Então, acho que o mais tranquilo deve ser o amanhã cedo. Porque eu não recomendo à noite, por quê? Porque à noite a pessoa, depois de um certo horário, a pessoa cai de cansaço. Então, se você vai se encontrar com uma pessoa especial, você não vai, quando você sabe que vai cair de cansaço, não? Então, o melhor momento que você decide é para a prática da Lectio Divina. Claro que... depois vai abrir a Bíblia, vai fazer a leitura, vai decidir. Você quer fazer a Lectio Divina tendo como base um dos escritos, como o Evangelho de João, ou não sei, um dos Evangelhos, ou você quer seguir a liturgia diária, porque tem que ter o texto sobre qual fazer a prática da Lectio Divina. A liturgia diária, que a senhora fala, justamente aquele livro que aquele é vendido livro nas editoras católicas, onde nós temos a leitura desde o primeiro dia do mês ao último, do qual nós podemos ter acesso a todos os textos que são lidos na igreja, na liturgia. Exato. E do qual pode-se pegar, então, aquele texto da liturgia diária proposto pela igreja para poder fazer Seria leitura. Esse texto. Agora, essa prática da Lectio Divina requer também um clima de silêncio, um clima de concentração, um clima de recolhimento. Então, temos que nos desligar dos nossos celulares, às vezes nos desligar da televisão, porque nós, muitas vezes, não encontramos tempo para a prática da Lectio Divina uma hora? Porque, provavelmente, temos outras prioridades. Então, temos que nos decidir para esse tempo. Depois da leitura, segue a meditação. O que quer dizer? A interiorização da palavra. Se para os padres da igreja uma palavra transformou a vida, assim deveria ser o efeito daquela palavra que eu estou meditando, interiorizando e ruminando. Dou um exemplo de Santo Agostinho. O que transformou a vida de Agostinho? Porque a história de Agostinho é interessante, não? Ele combinou de tudo. Mas, um dia, ele sentiu o chamado, estava no jardim, sentiu o chamado de pegar a Bíblia, abrir e ler. E, de fato, ao abrir a Bíblia, de improviso, caiu os olhos sobre a carta de Pedro aos Romanos, capítulo 13, capítulo 13, versículo 13, onde dizia: não em orgias, não em bebedeiras, não em rixas, não em ciúmes, mas revesti-vos do homem novo.
aquela palavra foi determinante na vida de Agostinho. Então, se exige esse contato, esse vai acontecer, esse efeito da palavra de Deus no nosso coração, se ela for meditada, interiorizada. E aí depois eu pego esse texto então da Sagrada Escritura, abro, leio, e depois o primeiro passo, esse já talvez é a preparação para a leitura, né? Exato. E o primeiro passo depois, logo que tem o texto, o que, que eu faço? Logo que o Senhor tem o texto, então faz a leitura, faz a meditação, mas fica um tempo ali no silêncio e permita que a palavra de Deus haja no seu coração. Deixe que essa o leve à compreensão da palavra, daquele significado que você não compreende, porque pode ser que naquela hora você se sinta reenviado a outro texto da Sagrada Escritura. E os padres da igreja nos ensinam que nós temos que iluminar a palavra com a mesma palavra da Sagrada Escritura. Dou um exemplo. Ali no texto tem umas referências na Bíblia de Jerusalém ao lado, que são referências, podem ser do Antigo Testamento ou do Novo Testamento. Quando não, Jesus que reza na Horta das Oliveiras, pode ser que essa experiência me remete à oração de Moisés no monte, onde ele recebeu as tábuas da lei. Então, será o texto que vai me levar a compreender a Sagrada Escritura, aquele texto, à luz do que foi o Antigo Testamento. Depois, a contemplação do texto quer dizer ficar no silêncio diante do texto, mas saber também que quem vai me ajudar a compreensão do significado profundo é o Espírito Santo. Então, se tem o diálogo com os personagens que eu encontro, se eu faço a meditação e tenho uma passagem que fala da Virgem Maria, o anjo que vai, ela recebe a mensagem. Então, qual a resposta da Virgem Maria? Eis a serva do Senhor. Então, essa mensagem que a palavra me dá, ela requer uma reação. Então, qual é a minha reação diante do texto? Por quê? Porque se ela me fala, então ela está me pedindo alguma coisa. Então, a atitude diante da palavra de docilidade. Então, a nossa colaboração com a graça que a palavra derrama no nosso coração. Nesse caso, então, seria a ação, poderíamos assim dizer, né? Ou seja, a palavra me provoca, eu leio a palavra 2, 3, 5 vezes, procuro entender o texto, procuro entender as referências que podem me levar aquele texto a poder fundamentá-lo melhor, a poder, né, entendê-lo melhor, depois medito, porque como a senhora falava, né, nessa meditação da palavra, e a partir daí então essa reação ou ação, né, que é justamente provocado por... Reação diante da palavra que se torna de fato a nossa ação. Por quê? Porque ela vai ter repercussões nas minhas atitudes, nas minhas ações, até na minha postura. Sim. Dentro da família, dentro da comunidade, dentro da sociedade, no mundo do trabalho. Porque se vai ser a palavra que me orienta, com certeza, como cristão, e isso os padres da igreja nos ensinam, diante de uma violência ou diante de algo que nos acontece, que nos surpreende, qual a atitude do cristão? A confiança. Então, qualquer coisa que pode acontecer, o cristão vai responder ao mal com o bem. O cristão, para os inimigos, ele vai rezar, não só rezar, mas até jejuar. Não? Isso que aconteceu nos primeiros... Então, será a prática da leitura divina que terá seus frutos na pastoral da igreja. O risco hoje que nós temos dentro da igreja é o ativismo,
Nós temos muitas atividades pastorais, mas pouco tempo se dedica numa reunião. Vamos fazer uma meditação, vamos dedicar um pouco de tempo à oração antes da reunião. Ou antes, muitas atividades pastorais que são boas, mas se não for o fruto dessa meditação, dessa contemplação da palavra, arrisca de ficar na superficialidade. Então, a evangelização vai tocar os corações e vai ter frutos quando será também em sintonia com a ação dessa palavra que se encarnou no nosso coração. E tudo isso, irmã Ângela, a senhora está, então, também dizendo num curso que está sendo promovido, né, e do qual, então, nós temos aqui o curso de Patrística, né, a prática da Lexio Divina na experiência dos padres da Igreja. A senhora pode falar um pouco deste curso que está sendo feito? Esse curso é praticamente o primeiro curso de Patrística promovido no Auditório Geraldo Menezes, ao lado da Igreja da Trindade. O curso é destinado a todos que gostariam de se aprofundar no método da Lexio Divina, aquele método que os padres da Igreja nos ensina e que até hoje esse método é recomendado pelo Papa Bento XVI. E sim, todos podem participar, mas direcionado de maneira especial aos grupos pastorais, aos movimentos, aos catequistas, missionários, evangelizadores, todos aqueles que têm uma liderança dentro da Igreja. Então são nos dias 18, 25 e 28 de setembro, né? É terça-feira, dia 18, e na outra semana, terça-feira, e o último dia será sexta-feira, 28. Dando as informações, né, as inscrições na secretaria da própria Igreja da Trindade, né, também, com sim. O 3242-4917, né, então com a Carol no 8112-5500 ou a Zebina na 3222-6330. E o horário é das 19h30 às 21h. Exato. Mas também na hora as pessoas podem fazer a inscrição também. Perfeito. Irmã, então, último minuto para a sua consideração final sobre tudo aquilo que nós falamos agora. A Lexio Divina vale a pena, porque a Lexio Divina é aquela que será para nós a fonte de inspiração no nosso agir, na nossa missão e na nossa vida. Muito obrigado, irmã Ângela, então, por a sua presença aqui conosco. Irmã Ângela, que, né, somos colegas de trabalho também, né, irmã Ângela? Porque formada em Patrística com o direcionamento oriental, poderia dizer que eu fui formada em Patrística com direcionamento ocidental ali, no Augustiniano, mas na parte dos padres latinos. Professores. Tivemos professores também, né? Então, é uma alegria, um prazer imenso estar aqui com a senhora também. E a você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanhou pela nossa TV Nazaré, o que pode ajudá-lo a compreender e a viver da Palavra de Deus por meio do método da Lexio Divina, da leitura divina, orante da Palavra de Deus, e que de fato ilumina toda a nossa caminhada para a vivência de uma espiritualidade sempre mais pura e mais autêntica da nossa fé. Continue nos acompanhando na nossa programação, na nossa TV Nazaré. Muito obrigado pela sua audiência e até o nosso próximo programa, Questão de Fé.